Bom, pessoal, por aqui eu tirei o negócio da estante, coloquei aqui no quarto acima da cama, né? Os enfeites. Eu acho que esses enfeites que tá ali não vou usar tudo mais. Vou colocar no quarto, ou no banheiro, ou na cozinha, né? Aí eu já comecei a fazer aqui, ó. Que o menino vai vir arrumar agora de tarde. Já me confirmou que vai vir arrumar. Assim que ele chegar do trabalho, ele vem aqui me arrumar já. Aí eu tô tirando já os enfeites da estante, que são muito enfeites, né? Colocando aqui. Aí alguns eu não vou usar mais, que a estante vai ser pequena. Aí eu tô desocupando aqui tudo, colocando lá dentro do quarto, né? E assim que ele chegar pra arrumar, eu mostro a vocês. A estante armando e armada, né? Depois arrumando. Depois que eu tirei tudo que eu lembrei que a gente tinha que gravar, já foi. Aí tô tirando aqui aos pouquinhos e colocando aqui dentro do quarto, né? Assim feito. Alguns eu vou colocar na parte dela no quarto. Dá um modificar aqui também nesse quarto aqui, né? A dona da estante já veio aqui hoje olhar a estante já poder pegar. Eu tô desocupando logo, porque se ela vier de novo, ela tá indo vir aqui, só ela levar. Aí coloca a televisão aqui em cima da mesa e o som. E aí ela leva a estante, que ela disse que ia pegar hoje. Era pra ter pegado ontem. Só que o menino já veio tarde ontem aqui pra armar. E aí não deu pra ele armar, que esqueceu a ferramenta pra poder armar. Né? Ela disse que vinha hoje. Espero que ele venha. Aí tá assim aqui, ó. Essa arrumação aqui. Eu vou colocar vocês aqui. Na hora que chegar, eu mostro a vocês. Tirar tudo aqui. Pronto, por aqui já tirou os enfeites. Só ficou aqui o som e a televisão para poder tirar. E as caixas de som que tá aqui embaixo. Aqui eu tá vazio já, né? A parte de trás também já tá vazia. Vazia já tudo. Aí agora é só ela me pegar. E aí na hora que ela chegar, eu tiro aqui a televisão e o rádio, né? E a parte dela tem que tirar para na hora que sair não quebrar o vidro. Né, gente? Minha estante, ela é muito grande mesmo. Aí, ó, não sei se tá me pegar. Vendo? Aí, por isso que tem. Eu tô vendendo ela por causa disso. Comprei a menor imitando ela. Aí, por aqui. Tudo ok. Agora apaga aqui a luz. Com a bagunça tudo aqui dentro, tem panela. Tem tudo aqui nesse quarto. Esse quarto virou um quarto de armazenamento. Mas logo, logo vai sair tudo daí de dentro. Bota essa cadeira pra cá. Deixa ele chegar aí. Vou fazer uma besteirinha, bagunça, viu? Aí depois minha sala tá assim. Eu mostrar o antes da minha sala. E depois dela, né? O antes e o depois. Tá assim. Né? Vou trocar essas cortinas também. Fazer uma mudança geral aqui, quando eu terminar de armar esse painel aqui. Que é o antes. Aqui tem o antes. As meninas deitaram no sofá, uma tá ali no tapete. Ai, ai. Vou mostrar daqui. O antes e depois vocês vão ver o depois. Ai, ai. Bom, pessoal, ontem eu fiz uma lasanha esperando o rapaz vir armar um móvel. Ele não veio. Hoje eu fiz um bolo, né, com cobertura de chocolate granulado e uva passa. Esperando também, ele não veio. Tô muito chateada, viu? Agora o que eu vou fazer com o meu bolo? Cortar aqui um pedaço. E eu fiz nesse café, esse bolo com cobertura de chocolate. Esse café, uva passa e cobertura de chocolate. Vou tirar aqui. Coloquei aqui no prato. Ele tá bem fofinho. E muito gostoso, viu? Deixa eu colocar vocês aqui em algum lugar. Não é por nada não, mas está muito gostoso. Vocês querem?
Que delícia. Espero que ele venha amanhã, né? Ele vem amanhã, vai ficar aqui. Ó. Delícia. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Ótimo. Vou terminar de comer aqui meu bolo. Depois eu volto com vocês aí. Vendo a continuação desse vídeo aí. É muito gostoso, viu? Muito gostoso mesmo. Muito gostoso. Uma delícia. Ó, cobertura. Aqui é chocolate derretido. Tá vendo? Dá pra dar chocolate aqui, ó. Chocolate derretido por cima. Aqui é feito com esse café. Muito bom, viu, gente? Ai, rapaz, é brincadeira. Ele tá lhe ajudando, Jonas. Desse jeito, no meu dedo. Você tá ajudando, mãe? Hein? Não bate com essa, não. Corre, não. Ele é aqui. Pega, não tá aí atrás, cima. Aqui não. Bom, pessoal, por aqui, ó. A gente já tá aqui já. Daqui a pouco a menina vai pegar. Limpei ela todinha. Aqui toda limpinha. Ó, tá escuro aqui por causa do plástico aqui. E limpei ela todinha aqui, ó. Coloquei aqui no ró, né? Daqui a pouco ela vai me pegar já. Um instantezinho vai embora. Vendi ela já. Nem pega agora de tarde. Era pra ela pegar desde a semana passada, mas como não tinha armado. A outra ainda, a outra é pequenininha, gente. Vou mostrar pra vocês. É o mesmo modelo, agora essa que é pequena. Ficou legal aqui, viu, pessoal? Vou mostrar pra vocês agora a outra. Não vai pegar no instante. Limpei ela todinha. Até o pano aqui ainda. Ela é bem grande, grande mesmo. Por isso que eu vendi. Aí depois, quando. Daqui pra lá, quando. É, aumentar, terminar a cozinha que aumenta aqui a sala. Aí eu compro uma grande e boto aqui diferente. Olha aí, ó. Tá vendo? É pequenininha, gente, ó. É pequenininha mesmo. Menor do que eu. Deixa eu baixar aqui o som. É menor do que eu. É menor do que eu ela, gente. Pequenininha. É o mesmo modelo da outra. Aí tá com esse daqui que eu vou guardar ali dentro. O menino armou ontem, de noite. Não gravei direito. Porque eu tava. Vou conversar com vocês. Eu tava no hospital. Cheguei do hospital. Passei 4 dias internada no UTI. Aí cheguei ontem. Aí daqui a pouco falo com vocês. Conversa o que vai acontecer comigo. E aí me armou, né? Só falta colocar o CD ali dentro. Por aqui tá tudo assim. Falta colocar a coxinha ali que tirou também, ó. Colocar a coxinha. Tá aqui já pra poder colocar. Esperar a menina aparecer pra poder colocar essa coxinha. E aí ficou assim aqui a sala, gente. Aí depois colocar a coxinha e mostrar pra vocês. Ficou espaçosa agora a sala, depois que tirou aquela estante. E essa é bem pequenininha. Essa daqui é 1 metro de altura e 1,66 de largura. Entendeu? Não deu pra colocar meus negócios tudo. Sai improvisando por aqui, mas... Depois vou comprar um painel grandão, que dentro dessa parede aqui certinha, alto. E coloco aqui. Por enquanto é ela, né? Até eu ver o que eu vou fazer aqui na minha sala. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês aqui. O CD tá aqui na frente. Eu mostro pra vocês como foi que ficou aqui. Mas ficou legal, viu, gente? Ficou ótima. Ficou ótima mesmo. Gostei.
A outra, quando colocava aqui nessa parede, ela vinha até aqui na porta, ficava empatando de passar. Aí por isso que eu vendi ela. E também tinha que abrir aqui a janela para ventilar a casa, como vai chegar o inverno também, né? E a casa não pode ficar fechada. Eu tava pensando em fechar essa janela dali, mas só que eu não posso, porque ela que ventila a casa. Tem essa daqui, né? E aquela dali, aí ela que ventila a casa. Aí por aqui fica assim, tá vendo? O sofá também tá à venda. Vou vender esse sofá, vou comprar um de canto, né? Essa mesa ela vai sair daqui. É quando essa mesa sair daqui, gente, essa ela fica grande. É quando essa ela fica grande, aí eu vou comprar depois um painel grandão, que eu vi um painel lindo, e coloco aqui essa daqui, essa estantinha pequenininha, e coloco lá pro quarto. E coloco uma televisão. Ou eu vendo também, pra ver o que eu vou fazer com ela. Sabe, previsoriamente, entendeu? E aqui por aqui eu vou mostrar aqui a vocês aí como tá a cozinha, né? Tá parada do mesmo jeito. Ele parou. Tá cheio de pano estendido aqui. Esse pano de chão que eu lavei. Aqui tá chovendo muito, gente. Muito mesmo. Não tem como trabalhar aqui nela, né? Ele comprou a esteira Eternit. Tá aqui, ó. Pra cobrir. A esteira Eternit. Aí vai cobrir tudo. Vai cobrir aqui. E vai fazer uma área aqui, ó. Pra poder tirar aquele negócio, tudo que tá de lá. Que tá aqui. Já ficou tudo que tá aqui, ó. Aqui dentro. Pra cá pra fora, pra poder bater o contrapiso aqui. Aí ele ia fazer semana, só como eu fiquei doente internada, aí ele não trabalhou aqui, parou de trabalhar aqui. Ficou tudo parado aqui, não tá tudo a mesma coisa. Tá vendo? Tudo molhado da chuva, que a água, quando chove, a laje tá molhando, aí ele vai cobrir de ter eternite. Aí quando ele cobrir de ter eternite, ele vai começar a trabalhar aqui. Né? Aí minha cozinha, eu sei que vai sair em nome de Jesus, né? Com paciência no Senhor. Eu sei que vai sair. Aí aqui, por aqui tá tudo assim. Daqui a pouco eu volto com vocês aqui novamente. Chegou uma pessoa aqui chamando, vou atender ele, daqui a pouco eu volto, viu? Bom, pessoal, por aqui eu vou mostrar vocês a estante, né? Ela é estante e rack ao mesmo tempo. É pequenininha, gente. Eu pensava que a altura dela era de 2 metros. Mas a altura não é, porque a largura, gente. A largura, pra mim, serviu. A largura é ótima, a largura dela. O negócio é a altura. A altura dela é que fiquei assim, sem saber o que lhe dizer a vocês. Não gostei da altura. Ficou muito baixa. Ela tem 1,60m. Eu não observei isso na hora que eu comprei. Eu só observei a largura e esqueci de observar a altura. Ela tem 1,60m de altura. Entendeu? E pra mim, é pequena. Pequena demais. Pequena, pequena, pequena mesmo. Vou mostrar a vocês onde ela bate em mim. E aqui, a mesma modelo da outra. Quase o mesmo modelo da outra. Tem 3 prateleirinhas aqui. Tá vendo? Aqui ficou a caixa de som, nessa de cada canto. Aqui nessa parte de baixo, tinha uma prateleirinha. Tirei. Coloquei ela aqui, que ela tá aqui solta. Que eu poder parafusar depois. Eu vou ver o que eu fazer com ela. Porque não deu pra colocar a caixa de som e nem o som. É pequeno o espaço. E a prateleira dela, gente, é pequena também. Não dando pra colocar a caixa de som ali. Que eu ia colocar as 3 caixas de som ali. E o som aqui. Mas não deu pra colocar as caixas de som ali. Só deu pra colocar embaixo. Então, eu não gostei muito não, gente. Mas eu não confesso a vocês que eu não gostei muito não. Eu gostei da largura dela. O modelo dela é bonito, é. Mas não gostei não, viu? Mas fazer o quê? Eu vendi a outra já. Não posso fazer mais, né? Eu vendi a outra. E vou falar vocês também, veio como defeito também, na hora de montar, os furos vieram errado. Vieram errado também alguns parafusos, entendeu? Alguns, os pauzinhos que bota pra encaixar. Eu, digo a vocês, não gostei não. E elas mandaram mensagem pra mim, perguntando o que foi que eu achei dessa estante. Eu vou mandar mensagem pra eles, que não me agradou, que eu não gostei não. O modelo dela é lindo, é, mas é muito pequena mesmo. Só a televisão tomou ela toda, ó. Como vocês podem ver, chega pra cá, mais pra cá, ó. Só a televisão tomou ela toda, ó. Tá vendo? Muito pequena mesmo, gente, pequena. Aí eu queria colocar ela na parede, só que o menino disse que não pode colocar ela na parede, porque ela não é adaptada pra colocar na parede, era de chão. E nem isso eu também olhei, porque eu pensava que era parede. Porque se fosse parede, ficava bom também, fazia um painel, né? Ficava na parede, mas não é de parede, é de chão.
Ela não é adaptada pra parede. Mas eu tô olhando aqui, entendeu? Que dá pra desencaixar ela aqui, essa parte daqui de baixo, e colocar só essa parte aqui em cima na parede. Aí eu vou conversar com o meu menino, ver o que ele acha aí, né? E colocar essa parte pra ela não ficar muito baixa. Aumentar ela, entendeu? Bate no meu joelho, gente. Isso aqui, ó. Bate no meu joelho. Pequena, pequena. Bate no meu joelho, ó. Meu joelho onde tá. Ainda meu joelho ainda passa ela, ó. Ó. Mais alto, ela é mais baixa que o meu joelho. Muito pequena, gente. E a altura dela bate aqui no meu. No, nem no meu ombro, não é. Meu ombro passa ela. A altura dela. Entendeu? Muito pequena, pequena mesmo. Agora é bonito o modelo dela. Entrou a mensagem aqui. Eu gostei da largura dela. A largura dela pra mim foi ótima. Outra mensagem. A largura dela aqui, ótima essa largura. Só que a altura. A altura ficou a desejar a altura. Aí eu vou ver se eu faço isso. Eu adapto ela na parede. Vou comprar um suporte pra colocar ela na parede. Entendeu? Adapto ela na parede. Coloca essa parte ali na parede. Depois lá pra frente. Assim que eu terminar a cozinha, eu compro um grande e coloco aqui na sala. Porque eu tô querendo aí, como você sabe, eu já falei, vendo se eu derrubo essa parede aqui pra fazer uma sala única. Crescer essa sala, que essa sala é minha pequena. Crescer ela aqui, grande a cozinha, fazer a sala, entendeu? Crescer ela. Aí fazer uma sala única. Aí tô vendo isso aí daqui pra lá pra frente, né? A gente vai ver isso aí. Enquanto isso, vai ficar ela aí. Já vendi a outra, não posso mais voltar atrás, entendeu? Aí vai ficar lá mesmo. Ela é tão linda, a gente passa estante de boneca. É estante de boneca essa estante. Boneca, a porta pequenininha. Aqui eu coloquei o CD aqui dentro, meu CD. Ó, pequenininha, pequenininha mesmo, ó. Muito pequena, gente. Pequena, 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 ó. É pequena demais. O DVD ficou ali, embaixo do som. Depois eu venho e vou colocar ele, né? Aí eu pego essa prateleira aqui que eu tirei dali de baixo e vou comprar o suporte e colocar na parede. O que eu vou fazer daqui pra lá? Aí o papel de parede, gente, eu tô vendo se eu consigo desse daqui, ó, pra poder colocar na parede toda. Tô vendo, já mandei mensagem pra menina, fazendo pedido, ver se consigo. Se eu não conseguir, eu vou botar o que eu comprei. Aí daqui pra lá, vocês vão vendo aí. Bom, vou botar a foto pra vocês aí da estante que eu comprei, né? E ela já é armada. Fazer o quê, né? Já chegou, já paguei. E aí, demorou pra chegar, 2 meses pra chegar esse troço aí, ó. Eu acho que 2 meses pra chegar ela. Imagina uma grande, vai levar 4 meses. Porque ela levou 2 meses pra chegar. Não veio assim, não veio com tapador, né? O negócio que coloca pra ele tapar o parafuso não veio, ficou os parafusos descobertos. A minha outra, ela veio com o negócio que coloca no parafuso pra tapar, pra cobrir esse parafuso. Essa não veio. Entendeu? Alguns enfeites eu tirei daí, porque não deu pra colocar também. Né? Deixei só esse daí, meus arranjinhos. Ah, morre. Preciso entrar ali atrás, tá com frio. Tá fazendo o que aí, princesa? Tá fazendo o que aí? A gente tá aqui atrás. Tô gravando o vídeo, ela tá aqui. Tava aqui deitada, gente, descansando, gostava dessa bagunça. Tá fazendo o que aí? Hein? Tu tá fazendo o que aí? Tá fazendo o que aí? Eu tô dodói, gente. Eu tava dodói. Tava eu doente, ela doente. Eu fui parar no hospital. Aí agora eu vou falar com vocês o que foi que aconteceu comigo. Coloquei essa cortina ali, ó. Ficou legal, né? A cortina. A assistente ainda tá aqui no hall ainda, que a menina vem buscar. Tá aqui ainda no hall. Tirei as capas da cadeira, deixei assim mesmo no plástico. Eu comprei essa mesa, nem o plástico tirei. Ela tem já 5 anos que eu comprei ela. E tá novinha, mesmo no plástico. Que eu tenho cuidado com minhas coisas. Já pensei também em vender ela e comprar uma de 6 cadeiras. Tô vendo aí, viu? Tô vendo aí se eu vendo ela e compro uma de 6. Porque ela eu posso vender pelo mesmo preço que eu comprei. Porque tá nova ainda, no plástico, não tem defeito nenhum. Do mesmo jeito que eu comprei em Natal, semi-nova. Aí eu vou ver se eu vendo ela e compro outra. Uma de 6 cadeiras pra colocar lá na. Onde vai a cozinha. Tá com uma bagunça aqui. Foi a toalha pelas detalhes. Tá fazendo o quê? Aí você só não só faz arrumando tudo, princesa. Bibi tá aqui deitada, a Morena tá aqui. E eu vou agora me deitar aqui um pouquinho, né? E falar a vocês o que foi que aconteceu comigo. A estante tá aqui ainda, que a menina vem buscar, ó. Tô só aguardando ela me pegar. Ela não tá aqui ainda. Falar a vocês o que aconteceu comigo, né? Porque fiquei esse dia sem gravar. Fui parar no UTI. Deixa eu virar aqui falar com vocês.
Eu acho que eu vou lá pro quarto. Eu gosto de gravar no quarto, que é melhor pra mim, entendeu? Porque não faz muita zoada. Cara zoada. Minha cama tá até arrumadinha aqui, ó. Deixa eu desligar aqui. Deixa eu... Pois é, vocês, por que foi que eu fiquei sem gravar vídeo? Eu fiquei, gente... Eu fiquei, pessoal, 4 dias internada no hospital, no UTI. Porque minha espraqueta subiu demais, né? Ficou muito alta, no caso, minha enzima. Entrou outra mensagem. Meu enzima ficou muito alta. E devido à cirurgia que eu fiz, aí não tava passando na veia que eu fiz a cirurgia o sangue. O sangue ficou parado, no caso, não tava circulando. E eu passei mal, eu tive que ser hospitalizada às pressas. Fiquei no UTI internada, entendeu? 4 dias internada no UTI. Mas, graças a Deus, já estou melhor, já estou em casa, já consigo também aí, né? Não gravei mais vídeo por causa disso. E, graças a Deus, estou bem. Estou tomando medicação para poder as plaquetas não ficar alta demais. Por causa da medicação que eu tomo, gente, para não ter rejeição. Aí, a minha enzima aumentou muito. Então, eu tenho que ter ela controlada. Ela não pode ficar alta demais e nem baixa. Ela tem que estar controlada, que é poder meu sangue circular normalmente. Senão, eu morro, entendeu? Mas eu fui para o médico me consultar por uma coisa. Eu tava sentindo uma dor no peito. Aí eu fui no médico para isso, porque eu tava sentindo muita dor no peito. E aí, chegando lá, quando fizeram os exames, descobriram que uma das veias que eu fiz a cirurgia, né, que eu botei, fiz 3 pontes no caso, uma das pontes não tava passando sangue. Ela estava fechada. E aí eu tive que ficar internada para poder o sangue afinar e ela poder circular nas veias, o sangue poder circular na veia, entendeu, gente? Por isso, aí eu vim aqui dizer a vocês isso, eu fiquei sumida por causa disso, e graças a Deus já estou aqui, bem melhor, um pouco cansada, porque a gente quando vai para o hospital, a gente não descansa, a gente se cansa mais do que descansa. Foi muita medicação que eu tomei na veia, entendeu? Muita injeção que eu tomei, muita mesmo, a noite toda, essas 4 noites que eu fiquei lá no UTI, foi tomando injeção na veia, para poder controlar minhas fraquetas e para poder controlar a circulação do meu batimento cardíaco também. Então, foi isso que eu fiquei sumida. Aí, graças a Deus, estou melhor, estou coradinha, ó. Tava bem branca, bem amarela mesmo, tava bem amarela. Meus lábios tava branquela, agora tá já marronzinho, né? Estou bem coradinha já, graças a Deus, né? Vocês não sabiam disso, eu não tinha como falar com vocês, porque foi uma coisa de urgência. Entendeu? Não tinha como entrar em contato, nem com minha família, não tinha como entrar em contato. Foi assim, de repente mesmo. Meu marido ficou esse dia comigo lá no hospital, né? Nem trabalho não foi, ele teve que pegar atestado. Aí hoje que ele voltou a trabalhar, então por isso que eu estou aqui hoje falando com vocês, que eu subi por causa disso. Foi de repente, né? Quase que vocês não iam estar mais comigo. E nem eu falando com vocês aí agora, mas pela misericórdia do Senhor, Deus me deu mais outra oportunidade. Eu estou aqui hoje gravando esse vídeo para vocês. Espero que você goste do vídeo aí, né? Sinta-se abraçado, primeiramente por Deus, segundo por mim, né? Muito obrigada por vocês estão comigo, me dando apoio, me ajudando, incentivando a gravar vídeo, né? Sem vocês não sou nada, né? Então, continue assistindo meus vídeos, continue compartilhando, continue dando seu joinha, se inscrevendo. Entendeu? Se atão, Deus abençoe cada um de vocês que estão chegando agora. Deus abençoe da mesma forma. Sinta-se abraçado, sejam bem-vindos. Os que estão chegando agora, os que já estão. Sejam bem-vindos também mais uma vez. Em nome de Jesus. E vamos que vamos. Bom, gente, foi isso que eu queria falar pra vocês. Então agora vamos entrar ali, porque quando eu falo, eu fico cansada. E eu estou de repouso ainda, né? Quem fez as coisas foi meu marido, né? E meu menino arrumou um negócio ali, meu marido também ajudou a arrumar. Então, por isso que eu não gravei vídeo, mas... Amanhã vou ficando dando informação a vocês aí do meu dia a dia, né, de repouso, do que eu posso, do que eu não posso comer, do que eu posso, do que eu não posso fazer, né, tenho que ir pra academia, né, fazer academia, tenho que estar na dieta, e a alimentação na dieta é muito cara, mas eu tenho que fazer o possível e o impossível para poder ficar na dieta, que quando como alguma coisa que não é da minha dieta, eu já começo a passar mal. Então, era isso que eu falava pra vocês. E quero, assim, grandemente pedir a ajuda de vocês, o apoio de vocês, o carinho de vocês,
Para que eu bata a meta de mil inscritos, em nome de Jesus Cristo. Para que eu bata a meta dos mil inscritos, em nome de Jesus. Porque eu preciso bater essa meta dos mil inscritos. Mas para isso, para bater a meta dos mil inscritos, eu preciso da ajuda de vocês. Sem ajuda de vocês, eu não posso fazer nada. Então, me ajude, por favor. Se vocês estão gostando do vídeo aí, né, que estão assistindo aí, me ajude. Em nome de Jesus. Fica todos com Deus, a paz do Senhor a todos. E até aqui, nos ajudou o Senhor. E vai continuar nos ajudando. Em nome de Jesus. Tchau. Beijo, pessoal.